Está no ar a 21ª edição do Giro Super Lutas, seu semanário de notícias sobre o que de mais importante aconteceu no mundo do MMA nos últimos dias. Começamos nosso giro com o UFC Fight Night Croácia, realizado no domingo 10 de abril na capital Zagreb. O evento marcou o reencontro do ex-campeão dos pesados Júnior Cigano com a vitória. Após ser derrotado por Alistair Overeem no fim do ano passado, Cigano não tomou conhecimento de Ben Roffel e venceu em tranquila decisão unânime dos jurados. Quem não teve a mesma sorte foi o ex-desafiante ao título da divisão até 120 quilos, Gabriel Gonzaga, o Napão. O carioca enfrentou Derrick Lewis na luta co-principal da noite, mas acabou derrotado por nocaute técnico ainda no primeiro assalto. Napão agora acumula 4 derrotas em suas últimas 5 lutas. Ex-campeão dos pesados, o veterano Frank Mir foi flagrado no exame antidoping em sua derrota diante de Mark Hunt, na Austrália. Mir, hoje com 36 anos, declarou que se a contraprova também der resultado positivo, já pensa em se aposentar do MMA. Invasão feminina no UFC 200. A brasileira Amanda Nunes desafiará a campeã peso galo Misha Tate pelo título no histórico evento do dia 9 de julho em Las Vegas. Além disso, também no card, a ex-desafiante Kat Zingano enfrentará a vencedora do TUF 18, Juliana Penha. Mudanças de última hora no card do UFC Tampa, marcado para o dia 16 de abril na Flórida. Tony Ferguson foi cortado do card por lesão e substituído pelo estreante Daryl Horsher, que enfrentará o russo Khabib Nurmagomedov em peso combinado de 72,5 kg, entre as categorias peso leve e peso meio-médio. Por fim, uma piada que acabou custando caro para o humorista Steve O, do grupo Jackass. Acostumado a apanhar em busca de audiência, ele pediu para que o lutador do UFC Tim Kennedy o estrangulasse até desmaiar. O resultado foi assustador. Se você gostou deste vídeo, clique no botão gostei na parte inferior da tela e compartilhe também nas redes sociais. Aproveite e se inscreva no canal do Super Lutas no YouTube para ficar por dentro de todas as nossas atualizações.